Sei, me lhe disse. Que está rolando? Então, está rolando. Boa noite. A gente sabe que ao longo dos anos, cada vez mais nossa igreja tem perdido seus fãs. Ninguém mais acredita na beleza da arte, a não ser esses que cá estão. Embora seja grande mentira isso que eu tinha dito, eu não havia pensado em nada melhor para dizer. Portanto, o que lhe dou é boa noite e mais uma possibilidade de uma live. E cada vez mais se pergunta qual é certa feita que eu deixei. Lembra certa feita que eu deixei. Lembra certa feita que eu deixei. Minha memória é tão dureza confiar. A ligação, a preocupação com teu cabelo ao meio ou partido em franja. Parece que a cidade inteira espera por chegar alguma sexta-feira. Querida, moda é tão passageira assim como eu. Se embora passa todo o resto da manhã sem ter a consciência, a novidade é que eu também passei. Lembra certa feita que eu deixei. Minha memória é tão dureza confiar. A ligação, a preocupação com teu cabelo ao meio ou partido em franja. Parece que a cidade inteira espera por chegar alguma sexta-feira. Querida, moda é tão passageira assim como eu. Se embora passa todo o resto da manhã sem ter a consciência, a novidade é que eu também. Se embora passa todo o resto da manhã sem ter a consciência, a novidade é que eu também passei.
noite. Boa noite, aqui recém chegou. Lamentos ocorridos no grupo. Sabe aquela hora em que você me disse adeus? Agora eu já nem sei mais quem sou eu. E já nem me lembro o que era eu antes de ti. Olho pra rua e tá tudo tão a mil. Pessoas, agonia, puta que pariu. Pensando que o céu não é aqui, meu Deus. Um dia ainda eu vou viver pra me fazer sorrir, pra te fazer sorrir também. Meu bem, chega mais que o céu é a gente que faz, meu bem. Chega mais que o céu é a gente quem faz. Sabe aquela hora em que você me disse adeus? Agora eu já nem sei mais quem sou eu. E já nem me lembro o que era eu antes de ti. Olho pra rua e tá tudo tão a mil. Pessoas, agonia, puta que pariu. Pensando que o céu não é aqui, meu Deus. Um dia ainda eu vou viver pra te fazer sorrir, pra me fazer sorrir também. Meu bem, chega mais que o céu é a gente quem faz. Meu bem, chega mais Dona Angélica. Qual é que é a tua, Dona Angélica? E aí, pessoal? E aí, Dona Helen Sofia, Dona Fanny?
Dona Paula, Dona Jaque, Dona Renata, Dona Dani Rodrigues, Índia, Dona Rovana, Senhor Lucas, Dona Luciana, Dona Emily, Fanny já foi, Renata. É vocês nesse chat. Guilherme, boa noite, seu Guilherme. Tudo bem? Aqui eu vou. E Sassa, hein, gente? Onde é que foi parar a Sassa? Teria Sassa desaparecido da face da Terra? Sim, temos poucos homens hoje, hein? Coisa interessante. Eu também sou da festa doida e gritaria, dona Angélica. Também gosto. Fiquei feliz em saber que o Eduardo voltou ao grupo. Vamos ver se a gente vai conseguir ser uma dessas lives que sobrevive até depois da quarentena. Porque tem vários outros artistas que eu soube que as lives, que a turma se dispersou de uma maneira impossível. Eu inventei separação e tu reclama de cadê a sobremesa? Eu quero alguém de coração que saiba ler felicidade na tristeza. Alegria às vezes foge da certeza, e a nossa vida é tão eclética. Eu inventei separação, e tu reclama de cadê a sobremesa? Eu quero alguém. Coração, olha ali o Álvaro, que saiba ler felicidade na tristeza. A alegria às vezes foge da certeza, e a nossa vida é tão doméstica. Eu sou bom, ela é a tal. Quando é com nós é como andar de bicicleta. Tem que viver de peito aberto e não ter medo do fantástico. Levei um mês pra me acordar e separar o eu do eu na meia-noite. Se eu fosse tu no meu lugar, eu compraria alguma coisa na internet. Mas não sou tu, então o tu não se repete. E a nossa vida é tão sintética. Eu sou o bom, ela é a tal. Quando é com nós, é como andar de bicicleta. Tem que viver de peito aberto. E não ter medo do fantástico.
tudo feito em código. A gente não é tão linguística. Bem-vindo de volta, Eduardo. Pitada de paz e terror, onde foi que eu errei, que eu sonhei, ou é Sassa? Esse show de calores gelou o nosso mês. Bem-vindo, Papai Noel. Meio dia, semana ou semestre, ou talvez, ou quem sabe um mamilo, um silêncio, ou vocês, se tem muita vogal. Melhorou com bom brilho o Brasil numa guerra onde ganha quem perde primeiro. Jesus, orixás, Maomé, na ciência não creio. Só grava pra não esquecer. Oi, Luana. Que lugar é esse agora? Onde o tédio tem remédio de lives em lives, vida fora. Meu destino nessa rede. Então compra mais um meio quilo de amor. Uma pitada de paz e terror. Onde foi que eu errei, que eu sonhei, que acertei? Esse show de calores gelou nosso meio. Meio dia, semana, ou semestre, ou talvez. Ou quem sabe um mamilo, um silêncio, ou vocês.
Se tem muita vogal, melhorou com bom brilho. O Brasil numa guerra onde ganha. Quem perde primeiro? Jesus, orixás, Maomé na ciência, não creio. Só grava pra não esquecer. Que lugar é esse agora? Onde o tédio tem remédio de lives em lives? Vida fora, meu destino nessa rede. Que lugar? E aí, gente, alguém quer me contar alguma coisa divertida? Vocês viram que Sasa apareceu? Por coincidência? Ou não? É coincidência ou não? Giovanna Vaz de Leon. Olá. Olá, Giovanna. Bem-vinda, Giovanna. Agora, todos vocês... Eu tirarei a voz do senhor que está aqui iluminando este momento. Me parece-me que temos pessoas entre nós. Que ainda não participaram da hora do recreio. Essas pessoas, tipo, por exemplo, Giovanna, que acaba de chegar, parece que o espírito de Sasa está aqui tentando palaciar nossa live. E me parece também que esse domingo está iluminado por esse salão que está tão vazio que dá eco
até o fundo. Sapatos, Wanderleia. Aquela capa de chuva transparente faz uma falta, Wanderleia. Todo mundo achava feio e bagaceiro, mas eu não ficava tão úmido e com cheiro de cachorro o dia inteiro. Às vezes os dias são de par em par, procurando agulha no palheiro, Wanderleia. E essa frase é de Cazuza. E você não tem como levar, Wanderleia, porque Cazuza desapareceu antes de você levar as músicas dele. Wanderleia, o que você fez com Renan Cambuim, Wanderleia? O que você fez com Jasso, Wanderleia? O que você fez com Matias, Wanderleia? Wanderleia, você se enganou e Renan Cambuim entrou na live, Wanderleia. Luzes da cidade, meus olhos não aguentam mais. Luzes artificiais, cadê a noite preta? Eu saio na cidade, meus olhos não aguentam mais. Calada noite preta, noite preta, Wanderleia, tu me sacaneou, levou todos os meus discos e minha fita do Mario Bros do Super NES.
quem eu. Caderno de preta. Eu não. E ainda por cima, tu vai ter que pagar uma pensão. Wanderlei assassinou o nosso amor. Wanderlei assassinou o nosso amor. Wanderlei assassinou o nosso amor. Mas pra essa moça aquilo não era nada, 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 nada. Era nata de uma sociedade em pó que se dizia liquidar. Mas aquilo não é aquilo que se compra, que se usa, que se joga no lixedo. Ela diz que não se importa com puteiro e diz que é bissexual, que é alto astral, que tem emprego. Diz que é dona do seu corpo e disso eu sei, mas o corpo dentro dela tem um rei, um pouco do euzinho, que mesmo sem querer, de camisinha arrebentada, sem dinheiro pra mais nada e sem o amor de Wanderleia. Viverei Wanderleia. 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 Cesariana nasce marinei, de bolha em bolha embalo numa rede. Escuto uma canção do Gil, onde eu aqui agora ouviu o amor que move o meu canto. Nada no teu celular. Ondas, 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 ai, ai, ai. Ai, eu disse emprego no horizonte. Olha lá o desemprego no horizonte! Olha só, pula pirata! Olha!
o desemprego no horizonte, meu amigo! Joga a faca no desemprego, vai! Vai, desemprego! Vai pro inferno, desemprego! Vai! Você vai pra puta... Ai, ai, eu desemprego no horizonte, ali no shopping tem uma pista de patinação. Eu não vejo sentido, eu desconheço. Eu não vejo sentido, eu escorrego. Eu não vejo sentido, eu me desapego. Eu não vejo sentido, eu escorrego nas calçadas enlameadas do meu coração. E tudo de novo, escuto uma canção do Gil, onde eu aqui agora ouviu. E o amor que move o meu cantar, e nada no teu celular. Ondas, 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 ondas. Oi, Kika! Ondas, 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 ondas. Mais uma pessoa nova na hora do recreio, e essa pessoa é a Kika. Seja bem-vinda, Kika. Já é a segunda pessoa que arrisca. Quem não sabe, eu sou Dé Silveira. O que bota fogo nessa josta todos os dias. E as pessoas desse chat são a turma da hora do recreio. Que botam a alma nessa josta todos os dias. Pra quem sabe, não sabe quem eu sou. Então, Deco, essa música vai pra você.
anda mal. Tem coisas que eu não aprendi. Quem de nós é real? Qual a capital do Piauí? Esse é o quadro. Esse quadro pertence à chefe de turma, Renata Vaz. É Teresina, meu amor. Me diz como é que faz pra tudo não ser tão ruim. Se essa live acabar e eu ainda ter você em mim. E o narcisismo é sempre moda. E o preço do petróleo não me importa. Prefiro o chão, a grama, o pé e o temporal. De vez em quando eu vou aliviar, voar pra onde for. Pega minha mão e sempre, sempre há de me salvar do mal da solidão. Pega minha mão. Eu não sei de nada, mas eu sei que a vida é devagar e a pressa é toda de você. O teu sorriso é meu lar, teu sofá é minha matinê. Se a tela tá ficando preta, e o teu nome escrito na minha cabeça, o dia vai, a noite vem, só pra eu te ver de novo. Então eu vou mão e sempre, sempre há de me salvar do mal da solidão. Não pega minha mão, pega minha mão.
farsa. Muito obrigado. Obrigado pelos elogios. Parece que tem mais uma pessoa nova aqui. Márcia. Márcia Carvalho. Será que eu consigo tocar nesse outro tom aqui? Esse é o meu nenê, puxa. Vou mudar o tom da música pra ver como ele fica assim. Índia, eu vi um beija-flor aqui em Tupinambás, cheia, a lua acendeu no pôr do sol, meu bem, cena. Acelera, Ayrton, a saudade, eu sei, é o nosso mal e a nossa lei. Se tu pensa que eu vou descansar, eu não queimei nem a metade do incenso. Reparou que as crises normais são tão reais quanto a sereia nesse encanto. O medo chove, o que floresce é o nosso mantra. E o pai de santo fissurou nessa cachaça e eu também. Eu tô aqui fazendo a transposição na hora aqui, tô perdido. A Kombi do ovo gritou na sacada que ovo vermelho é que é bom. Então, um beijo de grego na Grécia, então boto meu ovo no sol. Se eu tô de Chico de pança, se eu danço ou não danço, e daí? Atrás do que sabe a ciência, o infinito, o caos, o extraordinário, o metafísico, o holístico, a mentira, o irreal e o real, ainda sabe onde ir. Índia. Olha, Christian, mais um. Hoje temos várias pessoas novas na hora do recreio. Bem-vindo, Christian. Eu vi um beija-flor aqui em Tupinambás, cheia, a lua acendeu no pôr do sol, meu bem, cena, acelera, Ayrton, a saudade, eu sei, é nosso mal, é nossa lei. Se tu pensa que eu vou descansar, eu não queimei nem a metade do incenso. Reparou que
mas são tão reais quanto a sereia nesse encanto. O medo chove, o que floresce é o nosso mantra. E o pai de santo fissurou. Se tu pensa que eu vou descansar, eu não queimei nem a metade do incenso. Reparou que as crises normais são tão reais quanto a sereia nesse encanto. O medo chove, o que floresce é o nosso mantra. E o pai de santo fissurou. Oh, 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 oh. Nessa cachaça eu também. Se tu pensa que eu vou descansar, eu não queimei nem a metade do incenso. Reparou que as crises normais são tão reais quanto a sereia nesse encanto. O medo chove, o que floresce é o nosso mantra. E o pai de santo fissurou. Se tu pensa que eu vou descansar, eu não queimei nem a metade do incenso. Reparou que as crises normais são tão reais quanto a sereia nesse encanto. O medo chove, o que floresce é o nosso mantra. E o pai de santo fissurou. Nessa cachaça eu também. Sol, vai ficar menor, melhor essa música. Pessoal que tá chegando novo, então sabe que essas músicas foram aprovadas por essa turma que tá aqui pra entrar no nosso disco. Também, caso essa música especificamente, mas ainda foi servido de inspiração para a letra, os ditos exatamente aqui nesta live, quando esta live ainda era em outro lugar, em outro condomínio. Mas a gente resolveu mudar pra esse condomínio aqui. Aqui tem piscina com ondas artificiais para surf artificial. Não, vou mandar Sorriso da Manhã agora. Já era que eu tava pensando, Paula. Ondas já foi, Deco. Dê aquela chupada. Foi, Luciana, essa já foi. Eu quero acordar na sala e sorrir pro sol na cara, te dizer que eu tenho me encontrado. Olhos dela, eu encontro aqui o meu cuidado. Eu penso muito, eu me despeço e eu confesso que eu não sei de ir.
nossas façanhas, nosso modelo, que o dinheiro. Ganha. Silêncio nas esquinas dessa capital, trão sem cabeça, solidão em forma de espelhos. Telas de mentiras tão sinceras em vitrines que me dizem nada nas consequências. A natureza e a certeza de que a noite só afinar aqui. Atendendo o pedido do paizinho, então. Obrigado, gente. Obrigado pelos corações. Eu sei que a live ontem tava esquisita pra caramba. Lamento. Às vezes acontece, né? Mas acho que já tiveram mais lives esquisitas do que aquela... Tiveram lives mais esquisitas do que a de ontem. Olha, André, FJ aqui... Manda um beijo pro Gui aí. Please.
assim com essa bolha. Que me faça love, que me leve, leve lá. Que me prenda aqui, me abrace ou que me morda. Gente, muito obrigado por mais essa noite de alegria em que todos nós tivemos um momento de desiluminação mental. Saibam que conseguir absorver a incerteza em seu pensamento ajuda nos processos de abstração. Para isso, desenvolva a capacidade de não saber algumas coisas. Talvez assim vocês conseguirão pensar através de um princípio de incerteza que faz com que vocês não pensem de maneira binária. Talvez assim conseguiremos evoluções na humanidade. Como diria
ou fabuloso, talvez famoso e talvez nem existente, Etebilu, busquem conhecimento. Essa é a lição de hoje, de Pai de Santo, que ficará por aqui até encontrá-los amanhã, de manhã, com esses coraçõezinhos lindos e sorrisos e bonequinhos amarelos. Saibam que bonequinhos amarelos são coisas de drogados. Saibam disso. Bem-vindo todos vocês que chegam hoje pela primeira vez, na hora do recreio, para ter essa experiência tão esquisita desse artista, desse trabalhador da desconstrução civil, desse artista deformador de opinião, chamado Euzinho. Lembrando a vocês que uma maneira de desconstruir a opinião é apenas... Coloquem seus fones no máximo volume para que a vizinhança escute até o que sai de seus fones de ouvido e aprendam que coisas que eu faço nessa live não devem ser feitas em shows. Porque assim você perderá o seu público. Não se sabe como ainda é possível que a hora do recreio existe. Sabe que ela existe a partir dessas pessoas que estão aqui participando. Porque se dependesse de mim, ninguém mais estaria aqui. Uma boa noite a todos. Mas a última lição que segue nessa música é: não, de preferência, não, de preferência, não. Não tomem caipirinha de limão na beira da praia. Não façam isso, principalmente na Praia de Quintão e Pinhal. Porque além de vocês estarem queimando suas mãos, ainda estarão numa praia muito feia. Então, não coloquem um problema em cima do outro. E tenho dito... Da festa, falar em nosso poniquês, dizer o que não presta, em festa de criança toca Xuxa, yeah, yeah. Meu calor no teu pé, a felicidade é só um acorde às vezes, a felicidade que te acorde. Mas ele não é meu mais. E isso talvez
demonstre que eu não tenho responsabilidade sobre aquilo que não é meu. Mas o quadro da Renata está vivo aqui na minha frente. E ele se trata das duas carpas que eu encontrei quando encontrei meu amigo Pânico no parque. E esse parque eu não consigo nem acessar ele mais, porque tem umas faixas que não me deixam, que não me deixam entrar no parque. Eu vim fazer ciência, explorar o teu gemido. Amiga, inocência, não vou quebrar não, Lara. Disfarçada de perigo, eu gosto de sol e de sal. Meu calor, teu limão. Queima nossa pele se não lava bem. Queima sua pele se não lava bem. A felicidade é só um acorde às vezes. Olha meu melhor amigo Gui. A felicidade que te acorde. O Gui vai apanhar no próximo jogo de tênis que eu jogar com ele. Ele vai apanhar tanto que eu vou fazer uns 12 games a zero nele. Ele vai ver. A felicidade é só um acorde às vezes. A felicidade que te acorde. A felicidade é só um acorde às vezes. A felicidade que te acorde. Festa de criança, em festa de criança. E como tá a Rafa aqui? Em festa de criança toca Xuxa. Yeah, yeah. Meu calor no teu pé. A felicidade, a felicidade, a felicidade é só um acorde às vezes. A felicidade que te acorde, a felicidade que te acorde. Tu vai ver promessa aqui. A felicidade. A felicidade às vezes é um amigo aparecendo na live. E quem precisar de um bom cardiologista, fala ali, ó, Guilherme Gomes é o cara. A gente tem incontáveis histórias juntos. Muitas. Gente, muito obrigado. Agora eu vejo que tem mais o meu irmão Juliano Menega.
tem que ver essa pessoa no show da hora do recreio. Quando vocês virem, vocês vão se abrir com ele, que ele é muito engraçado. Essa foi a hora do recreio. Até amanhã. Obrigado a vocês, meus amores. Amanhã às 10h15. Eu vou começar às 10h15, eu acho, hein? Não sei. Aviso a vocês pelo coisa se eu for começar mais cedo, tá bom? Um beijo a vocês todos. Beijo, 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 beijo a todos. Tá bom? Até mais e... É isso aí. Fui. Tudo bem? Tá inteiro o quadro, viu, pessoal? Tá bem inteirinho, tá? Renata, tá inteirão. Um beijo pra vocês. Fui. Tudo bem?